Toma pouca distância. Vai autorizar o árbitro. Os mexicanos reclamam. Partiu, Ronaldinho bateu. Gol! Ronaldinho, Juninho, Roberto, partiu, Ronaldinho, bateu! Gol! Get it in! Oh, does he get it in or not? No wonder he's the new darling. De Guaraci. Aí Ronaldinho Gaúcho. Botou pro pato, que espetáculo! Grande defesa do Guaraci. Gaúcho. E outra vez o torcedor fica em pé. Toda vez que o Gaúcho parte com a bola, a torcida fica em pé. Girou, bonito lance. Olha, olhou para um lado, tocou para o outro. Wagner Love, bateu! É isso que a torcida quer. Ele andou em cima da bola. O artilheiro da Copa com 8 gols, mas talvez o grande jogador da Copa do Mundo tenha sido realmente o Rivaldo, lá onde ele é mais, muito mais efetivo realmente. Aí Ronaldinho Gaúcho, a chance amoroso, lindo lance, o toque ali, o Rivaldo para fazer o gol, chegou atrasado, o Rivaldo é ali, está vendo? Ali é que ele define, é capaz com a habilidade que ele tem, com a presença física, a habilidade que tem na perna esquerda, a capacidade de chutar, de cabecear. Vitória de Rojas. Vez mais fáceis as coisas para o Brasil. É isso, quando a seleção do Brasil aperta. E que frango terrível! 4-0, agora sim o gol é de Ronaldo, com prestimosa colaboração de Angelucci. Ronaldo, num curtíssimo espaço de tempo, a marcar 2 gols e começa a festa brasileira. Em 5 minutos, a Venezuela sofre com isso. Ronaldinho with a lovely run here. He's beat about 3 players. This is a fantastic run, by the way. 1, 2, 3. Ronaldinho. Oh. Ah, bueno. Adriano que se da vuelta y la termina Ronaldinho. A ver, va Ronaldinho, le pegó, tapó un hombre de Emiratos Árabes Unidos. Brasil. Agora Kaká e Ronaldinho Gaúcho puxando o contra-ataque brasileiro. Ronaldinho conseguiu um drible lindo, lance do Ronaldinho, tocou na frente pro Wagner. Foi puxado. Já aqui pro Renato Marcília falar com o Ronaldinho Gaúcho puxando o contra-ataque. Olha o drible que ele dá pra cima do Gerard, faz o passe. Ronaldinho, passa o Dindotek. Olha quem encosta ali pelo meio, é o Ronaldo. Dominou, partiu para cima. Lá vai Ronaldo na área, chance do gol. Gol! Gol Brasil! Ronaldinho. Oh. Keeps his feet. O cruzamento, o jogo fechou, Ronaldinho, a chance de fazer o gol, na hora de sair, gol! Dominou, limpou, 2 palmos de chão. Digo, Ronaldinho, bola lá, vai ficar marcado no canal de casa, aí o Acero Ronaldinho, aí da Ronaldinho, o Odaí tá saindo, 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 o Odaí tá. On a similar run here, watch Ronaldinho Gaúcho just put on a show here, going around Chris Armas, and Chris Armas arguably in midfield. Agora tem o Adriano mais atrás, ele vai para a área, levantamento, lance é bom! Gol! Alex para o Brasil!
Tocou para Ronaldinho Gaúcho. Carregou para o meio. Kaká apareceu. Botou para o Adriano. Dominou. Perna esquerda. Bateu. Gol! Ronaldinho Gaúcho carrega. Os centroavantes se metem. Adriano, Ronaldo do lado. Tocou para Ronaldo. Limpou a perna esquerda. Vai, Ronaldo. Vai, Ronaldo. Gol! Ronaldinho, and André is up from right back, and he scores! André makes it 2-1 for Brazil, and surely wins the under-17 world title. Fez a primeira fita, e com velocidade ele vai bem. Vai para mais uma finta, aí do Ronaldo, pro Rodrigo, a chance do gol aqui, olha que golaço, Rodrigo bateu! Aí vamos sair aí, Jungan. Miguel Anjo, forte brasileiro, Ronaldinho Gaúcho, botou na frente, ainda ele, o toque, gol! A chance. Fez a fibra linda, jogada, tocou. Golaço! The thumbs up to the service. It's just fantastic. I mean, we've seen Ronaldinho. That'll tick you off. If you're playing a Memphis, you see there's a little reaction from Robinho. Inside Brazil trying to swing it. It's just wide. Alfonso. Such a dangerous scorer and nearly had one. Oh, bloco do Cafu. Que a marcação aqui é dura. Ele já está muito mais veloz. Olha o lançamento para ele. Bota na frente, Ronaldinho. Bota essa para dentro. Bateu o goleiro. Foi para fora. Ronaldinho Gaúcho pelo meio. Carrega. Numa boa. Ótima enfiada de bola. Partiu o Brasil. Vem chegando. O Ronaldo se mexeu. A bola batida para o gol. Gol! Show de intervalo. E aquela linha que tira toda a dúvida. Lá vem o Brasil. Olha o toque. Gol! Ronaldinho, je prie filmen de la baie de New Zealand. Ed ora lì Ronaldinho. These Brazilian players have had pretty arduous seasons. From Ronaldinho's approach. So a bit of samba skill. I mean, he's completely filled. Still Neymar. Still Neymar. Can you include Tovar? Sí. Ronaldinho, Adriano. Sobre la línea la saca el capitán Cormac, se ha salvado de milagro Turquía cuando luego la revienta Embre. Agradeceu, tocou para Ronaldinho Gaúcho, entre as pernas, lindo lance, vai garoto, capricha para cima deles, insiste Ronaldinho, botou na frente e prendeu demais. Depois de ter colocado entre as pernas do Vivas, olha o que ele fez com o Vivas. Quando ele parte, veja só, partiu Rivaldo, ainda ele, fez a finta, botou na frente, tocou para Rivaldo, perna esquerda, bateu, gol! Brasil! Rivaldo, quinto dele da Copa do Mundo, artilheiro junto com Ronaldo. 3 minutes have had a time to be played. Ronaldinho for Brazil. It's a great ball for Diego. Brazil in for a third here. Marvelous recovery by Belhaj. Look at the distance he makes up here.
Tá muito ativo no princípio do jogo. Toca bem pro Ronaldinho. Deixou passar pro Gaúcho. Ronaldinho partiu. Tocou pra ele. Saiu o Ronaldinho. Tocou de lado. A bola passa no lado da trave direita. Bico da chuteira. Pegou a canela do Ronaldinho. Com caneleiro e tudo. O Ronaldinho tirou o Ronaldinho. Gaúcho com categoria. Mas que categoria. O Celai deve estar perguntando o que aconteceu. A bola estava comigo. 0 Costa Rica, 0 Brasil. Ronaldinho, lindo giro. Bonita jogada. Foi puxado pela camisa. Vem aí o primeiro cartão amarelo do jogo. Ronaldinho teria dado uma cotovelada. Ronaldinho, does he shoot it this time? Oh, he skips through. Ronaldinho! Cleared off the line by Okonkwo. He paid for it, but an outstanding defensive play. And that gets the... Brazil looking for the killer second goal. It's Ronaldinho. Clever away to his left, comes in field. A chance there for Diego, it's a terrific stop, it's not away yet. And Ronaldinho makes it 2-0 Brazil. And Ronaldinho first onto the loose ball to drive it back from whence it had come. And out. Ronaldo! Partiu, pé direito, bateu! Gol! Denilson saiu da bola, lá vem Ronaldinho, pé direito, bateu! Gol! É! Bater falta desse jeito. E ele mandou o Alex bater. Ronaldinho caprichou, bateu! Gol! Cobrou direto pro gol!